gravar aqui, mano. Com o meu câmera aqui. Rapaz, tem ali, ó. Olha, eu também ia pegar uma passarinha. Ixi, acho que não vai pegar o passarinho. Então, depois você passa retirando o excesso aí, ó. Rapidamente aí, ó. Porque você aplicando uma mão cheia, você vai encher todos os potes da telha. Pois então, meus amigos e minhas amigas, olha só. Então nós fizemos ali, começamos lá onde está aquele cano, viemos aplicando aqui essa parte de cima e depois aplicamos lá a lateral, viemos aqui, fizemos aqui esse canto aqui. Por quê? Porque eu gosto de fazer todas as laterais e depois no meio eu venho fechando que eu iria sair aqui nesse local. Porém, começou a chover. Olha só, molhou um pouco aí, ó. Tá nublado, tivemos que parar. Olha só como é que tá isso aí, ó. Então ficou bacana. Olha essa parte aqui onde eu apliquei, ó. Choveu em todinho, ó. Você vê, foi uma garoa não muito forte. Foi uns 4 minutos de chuva fininha, mas foi o suficiente para molhar a telha. Então hoje eu não vou mais aplicar, não. Mas ficou assim, ó. Quero mostrar para vocês. Isso aqui, gente, é um produto aqui da Elastimente, né, a qual
a Dry Leves mandou pra gente, tá bom? Olha só aí, ó. Então é bacana. Pois então, meus amigos, ficamos por aqui. A chuva vai vir ali, então não podemos continuar hoje. E é isso aí, um forte abraço e até o próximo vídeo. Não esquece de se inscrever, deixar o seu like. Isso aqui é um pé de amora, gente, que tem aqui, bacana. Se inscreve se não for inscrito e ativa o sininho. Fui, tchau, tchau e até o próximo vídeo.